Ei, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos aquarelar uma plantinha chamada Philodendron Chocolate, da espécie Philodendron Dark Lord. Vocês já podem imaginar de que cor que é essa plantinha, né? Então, gente, eu achei muito interessante porque esse gênero, Philodendron, ele conta com várias espécies. Então é muito interessante como é que o filodendro pode ser de tantos tipos. Tem até o filodendro bananinha de imbé, que se parece muito com a planta costela de Adão, aquela que tem uns furinhos na folha e que é muito usada na estamparia, mas não é o mesmo. Mas deixa isso pra lá, por enquanto a gente não vai aquarelar ele. A gente vai aquarelar essa plantinha que tem um formato parecendo um coração e que tem umas nervuras que vão entrando para a lateral da folha, formando essas curvinhas. Eu achei interessante, gente, porque enquanto eu pesquisava sobre essa planta, eu vi que ela pode ser tóxica. E ela é muito tóxica se ingerida em grande quantidade. Então tem que tomar cuidado, né? Ela não é uma planta comestível. E aqui nesse vídeo, eu coloquei uma parte do esboço, na hora que eu passo a caneta e na hora que eu apago. Porque essa é uma parte que geralmente eu não mostro muito aqui no canal, mas que eu resolvi mostrar dessa vez. Nessa parte de fazer as cores, é importante a gente tomar muito cuidado para fazer a cor correta. É aquilo que eu sempre falo, a cor correta, ela vai mostrar a realidade. Então aqui eu fiz esse marrom, que é o marrom mais rosado, pegando um pouco de verde, e é exatamente a cor da planta. Eu demorei um pouco para fazer essa cor, mas como o vídeo é acelerado, vocês não perceberam tanto tempo. Mas demorou um pouquinho. Eu espero que vocês estejam gostando do vídeo. Lembra de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Lembra também de ativar as notificações no sininho, porque sempre que tiver vídeo novo, vai chegar a notificação para você. Então ficou desse jeito o Philodendron Chocolate. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!